pesada. Tanto pra limpar, quanto pra secar. Tem de cima pra baixo. Tá, frente, trás. Isso, fala com ela. Sobrinhas para não dar as dermatites às assadurinhas, tá bom? Passou, menino. O lobo do umbigo demora 7 a 20 dias para cair, ó. O irmão tá assustado. Aí faltou só o brinquinho. Agora não é pra introduzir, só pra limpar as sobrinhas. Esse aqui atrás é o que junta com a gordura.